Oi pessoal, tudo bem? Nós estamos aqui no meu banheiro e eu vou usar a escova para virar meu cabelo, a escova que eu comprei lá no Paraguai. Ela é ótima, como eu falei naquele vídeo de comprinhas. Eu lavei meu cabelo, não penteei, deixei secar. Depois que você deixa secar, ele é bem mais rápido, né, pra usar a escova. Ele molda bem mais rápido. Então vamos lá. Vou deixar vocês aqui. Vamos ajeitar. Ok, então, em posição. Para não ter poluição visual, vamos lá. São três comandos, três. Obrigada por assistir.
E até o próximo vídeo. Tchau!